E um bom dia, meus amigos! Começando mais um vídeo por aqui. E hoje um vídeo um pouco diferente. Estamos na cidade Coyhaique, aqui no Chile, no meio da carretera austral. Já andamos mais de 800 km de Ripio por aqui. E estamos no nosso caminho até Puerto Montt. E decidimos parar nessa cidade que é um pouquinho maior. Acho que é uma das cidades maiores que tem aqui no Chile, né, bem? Nessa região. Uma das maiores. Para fazer supermercado, lavanderia. Nós estávamos 15 dias sem lavar roupa. Abastecer, porque aqui o diesel é um pouco mais barato, a gente estava pagando diesel R$6,50 mais para o fim da carretera. Aqui a gente está pagando R$5,91 diesel. E levamos ontem o dia inteiro para fazer toda essa função aí de lavanderia, dinheiro, abastecer e tudo isso aí. E hoje a gente está saindo aqui de Coyhaique, mas antes de tomar um cafezão, a gente vai hoje até Puyuapi, que é uma cidade que fica a uns 200 km daqui. E lá a gente vai conhecer uma das atrações mais incríveis que tem aqui na carretera austral, que é o Ventisqueiro Colgante, que é o parque que é o Latte. Então fiquem ligados no vídeo que a gente chega lá hoje ainda. Mas antes, nós temos que ir na lavanderia buscar a roupa, temos que tomar um cafezão. E mais um detalhezinho, né, bem? Que nós não contávamos com o frio para que isso acontecesse. Vem cá, deixa eu mostrar para vocês. Olha a temperatura, menos 3 graus. E eu fui tomar banho de manhã e... então, congelou os canos de água que leva até a caixa d'água servida do banho. E a gente está deixando aqui a água parada para ver se descongela. Não tinha... ontem tinha acontecido isso, né, Ben? Ontem. Ontem, quando tomamos banho, a gente pensou, ué, será que tá entupido o encanamento? E não era. Eu acho que tá congelado lá fora, porque a gente olhou. E vamos ter que esperar descongelar para essa água toda sair. Coisa do frio, né, Ben? Não contávamos com essa. A gente cuidou e refez toda a parte da água potável para pôr no porta-malas, não deixar congelar. Só esquecemos desse pequeno detalhe do banheiro. Agora tem que esperar, não tem o que fazer. Vamos tomar um café enquanto isso. Vamos fazer.
galera, sei que vocês devem estar se perguntando aí o que aconteceu, se vocês perderam algum pedaço do vídeo, mas na verdade nada disso. Ontem saímos para buscar nossa roupa lá na lavanderia. A lavanderia não tinha terminado de lavar nossas roupas e tínhamos que ficar esperando. A cidade era um caos, as ruas muito estreitas e naquela função, todo aquele nervosismo de fazer um monte de coisa, acabamos não gravando praticamente nada. Mas resumindo, nós fomos buscar ontem a nossa roupa, ela não estava pronta, ia ficar pronta só à tarde, às 15 horas, então a gente voltou lá às 15 horas. Ainda não estava pronta, esperamos mais meia hora, a gente conseguiu pegar a roupa. Fomos atrás de correntes para os pneus, porque nos falaram que daqui até Puerto Montt a gente vai pegar bastante neve, então a gente foi atrás de comprar correntes para os pneus, né, para as rodas. Conseguimos encontrar, gastamos dinheiro que a gente não estava previsto, foram quase R$600 em cadenas, em um par de cadenas. Depois disso ainda fomos encher a nossa caixa d'água num posto de combustível, então toda essa função aí foi muito corrido. Já era 6h30 da noite, que aqui já estava bem escuro, quando a gente terminou. E a gente decidiu seguir um pouco mais a viagem e paramos aqui do lado de um rio, a 37 km de Coyhaique, porque a gente já estava um pouco estressado, né, bem, com aquela função toda de cidade e aquele trânsito todo maluco. A gente veio para cá, estacionou aqui, ontem à noite era escuro, não gravamos praticamente nada. Hoje, amanhecemos nesse lugarzinho aqui e a gente vai para onde, bem? E hoje nós vamos para Puyuapi, seguimos viagem longe desse tumulto de cidade grande, porque a gente já não tá mais acostumado, né, bem? Total. É um caos. É, tudo prontinho, já tomamos café, mas tudo certo, agora seguimos viagem. Não sei se vocês conseguem ter a noção pelo vídeo da imensidão, de quão grande que é esse lugar. Se sente quase nada, né, bem? Insignificante. É verdade. Sem dúvida é uma das estradas mais lindas que a gente andou, que eu já andei. Acho que você também, né, meu bem? Com certeza. É incrível, é incrível. As montanhas, as formações, as árvores e que as cores, essas montanhas nevadas. É algo que é difícil conseguir passar isso para vocês, mas sem dúvida é algo que todo mundo, é um lugar que todo mundo deveria vir aí para apreciar pelo menos uma vez da vida. Quão bela é a natureza desse lugar aqui. A gente já está praticamente aí 2 semanas andando aqui na Carretera Austral, na Ruta 7. Estamos ao segundo dia no asfalto, né? E a poucos quilômetros agora de Puyuapi, e algo assim que nos surpreendeu. Nos surpreendeu. Me deixa de boca aberta, porque é um lugar muito bonito. Muito bonito, muito bonito. E é uma combinação perfeita as cores, né, Ben? É. A montanha nevada, aquele verde, tem algumas partes que são já avermelhadas. É muito bonito. A gente não cansou ainda. Todo esse período que a gente tá aqui, todo dia é uma paisagem diferente, né? E não tem como fazer esse trajeto aqui de forma rápida, tem que ir devagar. A gente está dando 60, 50 km por hora. Eu acho que a gente até está atrapalhando o trânsito. Mas é muito bonito. Atrasa, é muito bonito. Tem uma carreta enorme atrás agora. É.
Sabe, a gente vai ter que deixar espaço para lá passar. Tem bastante curvas aqui, né? Tem. É uma estrada muito bonita. Acho que poderia dormir aqui, né, Vi? É, a gente falou com um cara ali, ele não deixou nós. Ele acho que falou que pra lá não tinha lugar pra... Até tem uma placa ali que é proibido o motorhome e o trailer. Então a gente vai procurar um lugar pra dormir. Vamos abrir o iOverlander e dar uma olhada, Vi. Isso aí. Chegamos, galera, chegamos. Estamos perto da cidade de Puyuap. Saímos lá da entrada do ventisqueiro Colgante. Andamos em torno de uns 15 quilômetros. Aqui atrás nós temos as termas de Puyuap, uma parte das termas, a outra parte está do outro lado da lagoa. Uma coisa interessante, esse lago, ele é um lago que dá acesso ao Oceano Pacífico, então ele é navegável até o Oceano Pacífico. E nós vamos ficar aqui essa noite, entrar agora, fazer uma janta, a gente está com fome. Não almoçamos para variar, mas está bem frio aqui fora, foi uma viagem bem intensa, tinha um pedaço da estrada bem ruim, como vocês viram. Tinha um sobe e desce, uma montanha bem chata de fazer porque era estreito. Vocês viram que a gente quase teve um problema ali com o caminhão, né? Mas deu tudo certo, faz parte da estrada. Agora entrar, comer. Hoje vai sair uma galinhada. Pra quem não conhece, a gente vai mostrar pra vocês o prato. Fazendo, meu bem? Respondendo a galera do Instagram, né? Daqui a pouco tem vídeo, daí é minha vez, né? É, a gente vai se dividindo. Porque ficamos hoje o dia inteiro, né, meu bem, sem a internet. E antes de sair, nós postamos uma foto do glaciar, do vídeo, que saiu uns dias atrás. E aí agora tem que responder todo mundo. Então, vou fazer isso, vou fazer um chazinho pra continuar aqui meu trabalho. E galera, pra quem não conhece ainda, hoje nós vamos fazer um prato um pouco diferente. A gente chama ela de galinhada, que é um arroz com galinha. O galinha com arroz. Vem, vem. É, os dois. Os dois. É um prato típico lá do Rio Grande do Sul. É tipo um carreteiro, só que com carne de galinha. Não é desfiado nada, com os pedaços inteiros da galinha. Lá em Coiai, que a gente fez supermercado, compramos frango. E agora a gente vai fritar esse frango e vou mostrar para vocês essa receita de galinhada que fica, ó, uma delícia. E você, meu amor, vai fazer o quê? Maionese. Galinhada com maionese é a combinação perfeita. Lá no sul, e nós só comemos galinhada com maionese. Então, vou deixar o Glauber terminar de fazer a galinhada. Não, tem que ir já fazendo, né? Eu vou botar que as sim. coisas cozinhar. Tô com preguiça. A estrada cansou hoje, né? É, hoje foi sofrido. Mas bora que eu tô com fome, então.
Galera, pro frango não tem segredo, tá? Nós compramos coxa sobre coxa e eu temperei ela de forma normal, com sal e um monte de adornos que a gente tem aqui. Agora eu vou colocar na panela, fritar bem fritinho e depois colocar o arroz e outras coisas a mais, né? Tu tem que fazer as batatas. Fritar bem fritinho e deixar toda a casa fedendo frango frito. É, o ruim de fritar, a gente vai ter que abrir um pouquinho. Vamos, né? Ter que abrir. Tá frio, mas vai ter que abrir a janela, senão não vai rolar. Tirar o excesso e agora só o que sobrou foi o fundinho do frango já frito, né? E aí em cima desse fundo aqui eu faço o molho que já pega gosto do frango no molho. São muitas técnicas, né, meu bem? Nossa. E o cheiro tá uma delícia, viu? A minha mãe que faz uma galinhada excelente, né, bem? Nossa, ela Mas cozinha Mas ela muito. Ainda queima açúcar junto pra dar um gosto agridoce e fica um creme. Então eu não sei fazer como ela faz. A mãe, se minha mãe estiver assistindo aí, ela deixa nos comentários a receita. E aí fica uma outra cor, né, bem? Quando a tua mãe coloca o açúcar assim queimadinho. Fica um marronzinho diferente. Mas eu vou fazer do meu jeito que eu acho que vai ficar legal. Fica uma delícia, gente. É só sucesso, que nem diz a Bina, né, bem? É. Não sei se vocês também conhecem esse prato aí em casa, galera. Deixa nos comentários aí do vídeo. Mas é um prato típico da nossa região lá, pelo menos essa galinhada. Quem sabe vocês conheçam por outro nome. Mas agora eu vou deixar cozinhar um pouquinho. Como eu falei, vou botar o arroz, água e finish. E hoje tu vai ensinar uma receita que muita gente já pediu pra gente, né? Qual que é? É maionese sem óleo. Vamos ver se vai rolar, né? Porque eu cozinhei só 3 ovos e normalmente eu faço com mais, mas vou tentar fazer com 3. Vou deixar a receita na descrição desse vídeo, porque um monte de gente já pediu. Duas ou três? Bota 4. Coloquei o amarelo do ovo. Vou colocar leite. A gema, né, bem? É, a gema, bem. Piada interna. E leite de amêndoas e um pouquinho de água. E bato. Aí eu vou adicionando a parte branca até criar consistência. Esse copinho bagaceiro aí, bem. Nós tinha um copo que veio com esse mixer, só que ele quebrou de deixar na gaveta solto. Aí eu comprei esse na Argentina, no mercado, é um medidor, ó. Não tirei nem etiqueta. E tá top, funciona super. A gente tá usando leite de amêndoas, porque a Ana é intolerante à lactose, então... Exatamente. Pra eu poder comer maionese com galinhada, vou fazer maionese com... Pelo menos a maionese é saudável, assim, né, meu bem? É verdade. Agora eu vou só temperar aqui. Olha, a Ana foi mais rápido que eu aqui nos steaks. Nossa, que vontade de comer isso. Não, que vontade de comer a galinhada, meu bem. Vocês não têm noção do que o Glauber cozinha, gente. Apesar de quase sempre eu fazer a comida, porque eu sou mais rápida e mais organizada, né, bem? O Glauber cozinha muito bem. Eu amo quando ele cozinha, porque o cheiro da comida é uma delícia. E o gosto melhor ainda, né? Como é que tu vai temperar isso aí? Eu botei vinagre um pouquinho e sal, que é sal branco de cozinha mesmo. Ó, mexe bem e dá pra cobaia experimentar, no caso você, né, meu amor?
Falta sal? Falta um pouco de vinagre. Vinagre e sal. E sal, beleza. Uhum. Vou pôr uma salsinha, eu pode? Eu me lasco sempre experimentando as coisas. Mas tá bem gostoso.